Olá, gente, tudo bem com vocês? Professor Leandro, professor de matemática e raciocínio lógico, hoje estou preparado. Vamos para a nossa terceira, terceira parte da aula, né? De, de sequência. Apenas questãozinha, gente, para a gente treinar mesmo, tá bom? Treinar e vamos ver aí a primeira pergunta. Diz o seguinte: O número indicado dentro de cada quadrado foi determinado através de um número que estão fora. De cada quadrado, através de um, mesmo, de um mesmo raciocínio lógico matemático. Desse modo, o valor do x no terceiro quadrado é igual a. Como eu falei para vocês: você vai inventar alguma coisa aqui, subtrair, somar, multiplicar, dividir, fazer alguma coisa para seguir um uma sequência aqui, um raciocínio. Qual seria a ideia aqui, minha gente? Aqui você iria fazer o seguinte: você iria subtrair o 20 de azul, não para ficar de preto para ficar mais colorido. O 20 menos 12, vamos ver se é verdade. 20 menos 12, você subtraindo, você vai encontrar 8. E 17 menos 9, você vai encontrar 8 também. Você vai encontrar 8. Se você diminuir, tá bom? Eu estou diminuindo. 17 menos 9 dá 8. E 22 e 20 menos 12 também vai ser igual a 8. E 8 somado com 8 dá 16. Vamos ver se vai seguir esse padrão aqui. Tá certo? Vamos ver se vai seguir. Ora. Agora aqui, 16 menos, menos 18, você vai encontrar menos 2. E 25 menos 12, você vai encontrar 13. Concorda comigo? 25 menos 12, você vai encontrar 13. E se você somar 13 menos 2, você vai encontrar 11. 13 menos 2, você vai encontrar 11. Então, observe que até agora está funcionando. Até agora está funcionando. Vamos para o próximo. 18 menos 15. 18 menos 15 é igual a 3. E 18 menos 13. 18 menos 13 vai ser igual a 5. E 5 mais 3, 8. Então, meu x é 8. Então, x é 8. Gabarito, letra C. Igual a 8. Tranquilo essa questãozinha aí, como eu falei para você, é só você praticar, minha gente. Questões: quanto mais questões diferentes você fazer, é melhor para você, logicamente. né? Questão número 2: observe a sequência a seguir: 2, 5, 10, 17. 2, 5, 10, 17. Purtiu, pontiu, Ele quer saber o sexto termo. Essa questão aqui é um pouquinho mais tranquila. Observe o seguinte. Do 2 para o 5, você somou 3. Do 5 para o 10, somou 5. Do 10 para o 7, você somou 7. Agora, observe que você sempre vai somar os números ímpares. 3, 5, 7. Agora, o próximo. 9. 17 mais 9. Você vai encontrar 20. 26. Aí, cara. E agora, você vai somar 3, 5, 7, 9, 11. E 26 mais 11. 37, ok? Bem tranquilinho gabarito. Letra letra C. A questão número 3. Opa! Questão número 3. <laughs> A questão número. Sequência: números triangulares. Ele começou com um? Não, né? Fica ligado nisso. Tem que ficar ligado nisso. Vamos ver? Somando-se o quarto termo com o quinto termo. Você vai encontrar que resultado? Minha gente, o quarto termo, na verdade, eu não vou encontrar, eu não vou colocar n igual a 4, vou colocar n igual a 5. Por quê? Ele pulou o primeiro termo, tem que ficar ligado nisso. Vamos lá rapidinho. Questão número 3: minha gente: qual é a fórmula ou a expressão matemática que eu utilizo para encontrar a quantidade de pontinhos ou de figuras de números triangulares? Quem lembra? Opa, vamos lá! Tn é igual a n, n mais 1 dividido por 2. Eu quero saber o quarto termo, mas só que ele pulou 1. Ele pulou 1. Então, eu vou calcular o quinto termo na verdade. Então, vai ser T5 é igual a 5 vezes 6 dividido por 2, que vai ser igual a 15. O T5, na verdade, não vou calcular o T5. Eu vou calcular o T6, porque ele pulou 1. Então, vamos colocar aqui o T6. T6 é igual a 6 vezes 7 dividido por 2. 6 vezes 7 dá 42, dividido por 2, 21. Somando 15. Com 21, eu vou encontrar 36, tá bom? 36, letra B, ok, show de bola. Quarta questão. A quarta questão. Bota na tela grande aí agora. Tá, poxa. Cara, aparentemente, esse tipo de questão aqui é um pouco difícil. Mas vamos ver se é, né? É, hein? Eita, pô, vamos lá. Deixa eu chegar mais perto. Chegar mais perto. <laughs> Ó. FCC. O pessoal, ah, mas números triangulares não caem nessas bancas? um pouco Não caem não, é? Tá certo, tá bom, filhinho, vamos lá. Considere os quatro primeiros elementos de uma sequência de figuras formada pela união de carinhas felizes e de tristes, como mostra a figura a seguir. Gente, logicamente que aí você pode aumentar o desenho, né? Porque aqui as coisas estão tá hein? Então, você tem o número de carinhas felizes e de tristes. Né? tá bem bonito aí. O primeiro, carinhas tristes, é 1, 3, 6, 10. Então, o candidato já fica pensando. Eita, 1, 3, 6, 10 é os números triangulares, meu irmão. É os números triangulares, então você tem que se preparar bem. Deixa eu ver o resto da pergunta. Sabe-se que o padrão observado nos quatro primeiros elementos mantém-se para os demais elementos da sequência. É correto concluir que a figura localizada na 999... Nona nonagésima? Nona não, pô, nonagésima não. 999, pronto. É, pô, agora ficou complicado isso aí. Que vai lá. Posição apresentará um total de carinha triste igual a deixa, deixa assim mesmo. bora. Então, minha gente, ó, você olha nas carinhas tristes. Tem 1, 3, 6, 10. Você lembra de números triangulares. Tá pensando, né, cara? Tá pensando, né? vai, vai pensando aí já. Qual é? Vai é continuar? Depois tu me diz. <laughs> então vamos lá, gente. Eu quero saber na 999. 999. Quantas carinhas tristes tem nessa posição? Só que o mais bonito é que ele começou com 1, né? Ó, 1, 3, 1, 3, 6, 10. Você lembra de números triangulares. Então é só lembrar da expressão T 999 é igual. A 999 vezes 1.000 dividido por 2. Então, T999 é igual a 999 vezes 1.000 dividido por 2, 500. Logicamente que você não vai multiplicar um por 500, depois você acrescenta esses dois zeros, tá bom? Depois você acrescenta os dois zeros. Então, vamos, 900. 9990.

499.000 e 500 letra A, isso você conta na letra A, beleza? Bora pro próximo. Questão 5. A questão 5 diz o seguinte. Pam, pam. Ah. Questão 5. Eita, porra, esfriado caramba. Puxa. Pelo amor de Deus! Dentre as representações numéricas, há aquelas que associam o número natural a uma forma geométrica. que quando colocado em ordem crescente de posição, da menor para a maior posição, pode-se observar uma estrutura lógica. E é constante e constante de cálculo para uma definição quantitativa de posição qualquer. É o caso dos chamados os números triangulares, em que o primeiro número é 1 um e os demais são obtidos a partir da expressão de cálculo. Mas já sabemos, n n mais 1 um dividido por 2, onde n é a posição ocupada por este número na sequência em que está escrito. Com base nessas informações abaixo, abaixo fornecidos, os primeiros termos da sequência, denominados números pentagonais, ele fala de números triangulares da fórmula que quer saber de números pentagonais. Podemos identificar que é o sexto termo da sequência a partir da evolução dos números será o número. Cara, pô. E por que ele não colocou a fórmula de números pentagonais? Dá de triangular, mas, por favor, né, cara? Ele quer saber o que? é O sexto? Aí? Olha, bota lá, por favor. Ele quer saber o sexto. Mas aí também sou bom. Sexto. Aí, na verdade, observe que é o número pentagonais, né? Então, você iria lembrar, logicamente, da expressão. Então, qual é a expressão? Ah, tá vendo? P de n é igual a 3n ao quadrado menos n dividido por 2. Tem que saber. Eu quer saber a sexta. Então, já que ele começou do 1, ele começou do 1, tá ligado? Então não precisa pular, não, não poxa. Então vamos lá, 1, 5, enfim. Então eu vou colocar 6. Então vai ser P de 6 é igual a 3 vezes 6 ao quadrado, menos 6, dividido por 2. P de 6, na verdade, é 6 ao quadrado. 36. Menos 6 dividido por 2. Então, P de 6 é igual a 36 vezes 6 dá 108 menos 6 dividido por 2. P de 6, na verdade, é 108 menos 6 dá 102 dividido por 2. Que isso aqui, se eu não me engano, é 51. Ai, ai. Então, 51, letra B. Como eu falei para vocês, é ter tranquilidade para fazer, tudo vai dar certo, se Deus quiser, vamos estudar com fé em Deus. Vamos para questão 6. Questão 6. A questão 6 é grande, hein? Olha aí. É não. A sequência foi formada utilizando a palavra concurso. Aí é concurso, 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 concurso até a 262 letras. Dessa sequência é igual, ele quer saber a posição de 262. Então você faz o quê? Primeiramente, concurso. Concurso tem quantas letras? Bota aí,

26 menos 24, 2, desce o 2. Dá por, 3, dá por 2. 2 vezes 8 dá 16. 22 menos 16 dá 6. Então é a sexta letra. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta sexta. R. Tem R? Tem, letra D. R, belezinha? Questão número 7. A questão número 7 fala o seguinte. Para você, candidato e candidata, que está estudando, sem parar. Questão 7. Essa questão aí dá para fazer assim, no olho ouviu. A figura abaixo vai precisar algumas letras dispostas em forma de triângulo, seguindo determinação, segundo determinado critério. Observe, minha gente. É A, B, C, D, e pula uma linha e vai para o próximo. É, aí, F, G, H, pula uma linha e vai para o próximo. Aí, I, J, L, M, N, O. Acabou. Dá para fazer tranquilo, mas vamos copiar aí. Deixa ela aí. Eu, em cima tem o I, L, J. Depois, H, G, F, interrogação um tracinho n outro tracinho e por fim temos e d c b a rapidinho aqui olha só a b c d e f g h i j l m n o p Não é P. Hum. Porra, meu irmão. Vamos lá? Já eu encontrar seu Não? A, B, C, D, E. F, G, H, I. J, L. M, N, O. P. Porra. Mas, rapaz. Eu não acredito nisso, não. Bota P aí. Temos A, C, D, E. É a letra B. É a letra B. Teve um traidor que danificou meu arquivo. Tá faltando. Tá faltando um traidor. Por isso, diga, ah, Isaquiel, né? Isaquiel quer queimar o cara, porra. É a letra B, hein? A resposta aí, gente, é a letra B. Tem um traidor aí, já sei quem é. Não tem problema não. Vamos pro próximo. Pô, tá vendo? É assim, cara. Não tem problema não. Simbora, fé em Deus. Traidor, questão 8. É, vocês aqui não vai formatar nada mais, não, cara. Ia voltar de doido, <laughs> é? aí, bota na tela aí, pô. Gente, observe. Oxi, dá pra ver nada, não, pô. Observe atentamente a tabela. Dá, dá, dá. Não. Olha só: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 4, 4, 6, 5, 4, 4, 4, 4. Enfim, de acordo com o com padrão estabelecido. O espaço em branco da última coluna da tabela deve ser preenchido com o número. Gente, tranquilinho. 1 é composto de quantas letras? 2. O 2 é composto de quantas letras? 4. O 3 é composto de quantas letras? 4. O 4 de quantas letras? 6. O 5 de quantas letras? 5. O 6 de quantas letras? 4. O 7 de quantas letras? 4. O 8 de quantas letras? 4. O 9 de quantas letras? 4. O 10 de quantas letras? 3. Gabarito, letra B. Certo? Total de letras. Só isso. Vamos bora. Questão 8, letra. Volta aí, pô. Questão 8 é a letra. B, né? 10B. Questão 9. Questão 9, ele está pedindo para fazer um ciclo outra vez. Pelo amor de Deus, cara. Vamos lá. Aqui. Aqui. Aqui bem bonitinho. Fácil de conta que está correto. Vamos analisar começamos com 2b, dois 2b dois depois 3c, 5e, 6, seis o caramba, 7g, 11l, é L de Leandro até que fim né, 13n, é, treze 13 treze N de Nair. eu lembro de roda-roda. 17R. 17R. E por fim. Então vamos ver aqui alguma coisa. Minha gente. Analisa comigo. Vamos analisar os primeiros números. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17. Observe que todos os números são primos. O próximo número primo seria. 19. Aí você já iria marcar a questão. Já iria marcar a questão. Tá ligado? porque só tem um 19, mas observe o seguinte. Ó, vou fazer aqui o alfabeto. Vamos lá. B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q, R. O B foi o dois. O C o três. O E, o 5. Tá ligado, eu já eu já, né? O G, aqui representa o 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Corresponde à letra, tá ligado? Corresponde à letra. Corresponde à letra. O 11. O 11 é L. 11 é L, que é o 11. Por quê, minha gente? Porque o 1, um, ele não é nada. Não é primo, não é composto. Belezinha? Então vamos analisar aqui o 13. O N é 13. Então aqui é 13. O 17 é R. O 17 é R, então o é 17 aqui. Depois do R. S. T. Agora observe. Do 17 para o 19, você pulou um. Então aqui. Não vai ficar o 19, não. O 19 vai ficar... Não tem. Questão legal. O P é net. É o P É foda, meu irmão. Letra A. Vamos embora. Então, já dava para você marcar se essa besteirinha de... Eu coloquei, entendeu? Porque tem aluno... Ai, não entendi, não. Não tá. Entendeu agora. Tudo bem, bonitinho. Pronto. Bora, embora. Próximo. Qual é a outra questão aí? Tem mais ainda? Ah, questão divertida essa. É, deixa eu colocar aqui. Cão, cão, gato e coelho, né? Pronto, é questão desse tipo. Vamos ver aí, ler a figura. As, as figuras a aqui mostram a combinação de pesagens entre um gato, um cachorro e um coelho. Eu coloquei cão, não tem problema, não, né? Na figura 4, a balança marca. Então vamos analisar o seguinte: o gato. O cão é X, o gato é Y e o coelho é Z. <laughs> Ai, meu Deus do céu. Vamos ver aí. Se você somar o gato com o coelho. O gato com o coelho. Y mais Z. É quantos quilos? Eu sei quantos quilos é. 10. Se você somar o cachorro com o coelho. O cachorro, X. Com o coelho, Z é 20. Se você somar o cachorro com o gato, o cachorro com o gato é 24. Aí na quarta, ele quer saber o peso dos três. Você vai ficar fazendo o quê? Você vai ficar. Esse com é? esse com é? Não, gente, não. Bota na tela aí, por favor. Não bota na tela, cara. <laughs> Brincadeira. vamos falar sério essa, poxa. Tá em décima questão ainda, né? Olha, ele quer saber o peso dos três. Você vai fazer o quê? Bora somar tudinho, pô. Somando aqui ó, bem bonitinho. Observe. X mais X, 2x. Y mais Y. 2Y. Z mais Z, 2Z. É igual a 44,54. Só que eu quero saber o coelho, o gato. E o cachorro? Eu vou fazer o quê? Eu divido por 2. X mais Y mais Z é igual a 27. Entendeu? 7, pô. Tranquilo. 27, letra A. Bora. 11 bora. primeira. Deixa eu ver como é, décima primeira aí. Considere a sequência. 11, 12, 15. Questão. 11, 12. 15, 11, 12, 15, 14, 19. Agora lascou. 14, 19, 16, 23, 23 e. É 18? 18. A diferença entre o décimo Poxa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17. Acabei é, aqui, o quê? não cabe um caramba. Vou colocar aqui. Pronto. Vamos lá. Vamos ver aí. É, que essa é a diferença entre o 17 e o 16. Vamos pensar um pouco comigo. Olha só, o primeiro passo, de 12 para o 11 aumentou 1. Do 12 para o 15 aumentou 3. Aqui aumenta 1. Aqui aumentou 5. Então. Vamos pensar um pouquinho comigo aqui. Do 11 para o 15. Deixa eu fazer de azul, cara. Do 11 para o 15. Do 11 para o 15, aumentou 4. Do 15 para o 19, observe que pulo de 1 em 1, aumentou 4. Do 19 para o 23, aumentou 4. Então, do 23 para o próximo, vou pular sempre 1, vai aumentar 4. Então, vai ser igual a 27. Eu vou pular um aqui... E vou somar 4. 27 mais 4 dá 31. Pular um termo e vou somar 4. 35 pular um termo e somar 4. 39 pular um termo e somar 4. Dá 43. Então aí, belezinha. Bora para o próximo. Do 12 para o 14, eu estou somando 2. Estou pulando 1. Um. Do 14 para o 16. Somando 2 do 16 para o 18. Somando 2. O 18, eu vou pular esse termo e vou para o 18 mais 2, 20. Então aqui eu vou ficar com 20. Somando com 2. Eu vou para o 22. Somando com 2. Eu vou para o 24. Somando com 2. Eu vou para o 26. Vamos ver aqui agora. Aqui, agora.

Agora para o próximo, questão 12. Questão 12 diz o seguinte: Vamos estudar para passar em concurso. Bora lá. Um, três. Eita, vamos lá, pergunta. Deve outra pergunta, né? Observe a tabela a seguir. A segunda coluna obedece um padrão em relação à primeira. Não vou fazer não, vou responder, não. Olha só, do 1 para o 3, do 2 para o 5, do 4 para o 9, do 15 para o 31, do 20 para o A. Observe que vai seguindo alguma coisinha aí. Vamos analisar. Do 1 para o 3 eu aumentei 2. Oh, boa ideia. Agora do 2 para o 5, eu aumentei 3. Hum, do 4 para o 9, eu aumentei 5. Do 15 para o 31, poxa, não tem um padrão. Então, essa coisa de somar não deu certo. Vamos analisar uma outra situação. Se eu. 1, eu vou multiplicar por 2 e somar com 1. Olha só, 1 vezes 2 dá 2, somado com 1 dá 3. Ó, oh, foi certo. Vou pegar o 2, vou multiplicar com 2 e somar com 1. 2 vezes 2 dá 4, com mais 1, um, 5. Ah, deu certo. Bora para o 4 agora? 4 vezes 2 dá 8, somado com 1 dá 9. 15 vezes 2 dá 30, somado com 1 dá 31. Então, qual é o padrão? Eu pego o número, multiplico por 2 e somo mais 1. 20 vezes 2, 40. Somado com 1, 41. Resposta correta, letra C. Belezinha. Décimo segundo. Décimo segundo. O gabarito é letra C. Qual foi a ideia? Multipliquei por 2 e somei 1 unidade. Muito bem. Então, quanto mais questões diferentes, é melhor para a gente, né? Pra gente ficar bem espertinho. É, se calcularmos o valor de 2 elevado a 95, iremos obter o número natural n. O algoritmo final, ou seja, das unidades de n, é igual a. Olha só, minha gente, 2 elevado a 95. Ó, isso aqui poderia ter até um módulo de matemática básica, né? que isso aqui é interessante. Você fazer esse tipo de questões, saber esse tipo de questões. Ou em casa mesmo, você já pode ir estudando. Observe que vai seguindo o padrão aí, ó, potência de base 2. Observe.

Opa, então é 2 2 elevado a 3, que é igual a quanto? 8. 8. Beleza? 8, letra E. Décima quarta. A décima quarta questão. A décima quarta diz o seguinte: no dia 20 de julho de 2008, caiu no domingo, 3 mil dias após. Gente, observe mais uma vez. Você vai seguindo o padrão. Vai se repetindo em 77. Então, 3.000 dividido por 7. 30 dividido por 7 dá 4. 4 vezes 7, 28. 30 menos 28 dá 2, desce o zero. 20 dividido por 7 dá por 2. 2 vezes 7 dá 14. 20. Menos 14, dá 6, desce o 0. 60 dividido por 7, dá 8. 8 vezes 7, 56. 60 menos 56, dá 4. Ó, oh, o resto foi 4. Se tá no domingo, vamos lá. Segunda, terça, quarta, quinta. Numa quinta-feira. Quinta-feira, letra A, gabarito. É quinta-feira, né? Quinta-feira, décimo quarto, letra A. A questão 15. Deixa eu apagar aqui. Foi você, me fez. Décima quinta. Vamos embora para a décima quinta questão da FCC. Deixa eu copiar aqui bem bonitinho. Eu tenho 63, 21 e 9. Depois eu tenho 186, 18. E 31. Logo após, eu tenho 85, 85, a minha interrogação e o meu 17. Ele quer saber. Deixa eu ler a pergunta. Na sequência seguinte, o número que aparece entre os parênteses é obtido obedecendo uma lei de informação. É 63, 21, 9, 186, 18, 31, 85, interrogação 17. O número que fica no lugar da interrogação, qual o valor? E aí, qual seria a ideia? Minha gente, mais uma vez. Só multiplica de faz alguma coisa aqui para você encontrar esse 21, esse 18 e essa interrogação. Qual foi a ideia? Olha só. 63 é, dividido por 9 dá quanto? Dá 7. E 7 vezes 3, 21. Opa, então qual é a ideia? Eu vou pegar os números agora, vou dividir dividido por 9. Que deu 7. E o resultado eu vou multiplicar por 3. Que vai dar 21, tá bom? Esse aqui é 186 dividido por 31. Oi? É 186 dividido por 31. Pô. Dá 6. É fácil. Pô. É fácil. C vezes 1, 6. C vezes 3, 18. Aí, 6 multiplicado por quanto? Por 3. Ó, realmente, ó. Deu 18, é o bonitinho aqui. Esse aqui agora ficou fácil. É 85 dividido por 17. 85 dividido por 17. De cara é 5, né? 5 vezes 3 é 15. Então, o número aqui, o bonitinho que vai ficar no interrogação, é o 15. Então, a interrogação vale 15. Ok? 15. Letra A. 15 letras A. O próximo? Tem o próximo? Não tem a ah, gente. Valeu. Show de bola. Espero que vocês tenham gostado. Cara, dois minutos por questão. Isso é. O nível tá bom. Beleza? Forte abraço para vocês. Até mais. Fique com Deus.